Passageiro andou ainda. É suspeito para confirmar, mas... Tira e manda. Morreu, sai daí, deixa o outro entrar, eu, vagabundo. Você é melhor. Olha isso. Meu, que é isso aí, rapaz? Que é isso? Você vê um da Avianca. Atenção, senhores passageiros, portas em automático. Por favor, permaneçam. Dentro de instantes estaremos recebendo autorização para decolagem. Baixou de bola.